Começa agora Desafios e Soluções. Uma visão holística da obsessão e do comportamento. Apresentação, Mário Mas. Estamos começando mais um Desafios e Soluções. Hoje, falando sobre tendências e aptidões. Quais são as suas inclinações? Comportamentais ou diante da vida, como que você eh, se direciona, quais são as suas tendências. Eh, algumas pessoas têm a tendência a, a, a se dirigir para os vícios, né? quando a situação aperta, ela acaba buscando em, em uma bebida, a saída. Outras têm a tendência a fazer oração, prece. Nos momentos que precisa, que quer se conectar com Deus. E várias tendências nós trazemos do passado e construímos nessa existência também. Né? Então, é interessante perceber se você tem uma tendência negativa ou positiva, o que, que prepondera na sua condição evolutiva. Por exemplo, exemplos de tendência: tendência à depressão. A pessoa passa por um revés, uma dificuldade, ela começa a ficar amuada, triste, se encolhe, começa a entrar num círculo negativo. Outras pessoas têm a tendência a engordar. Também quando ficam ansiosas, começam a comer demais e engordam. Outros, ah, ao menor esforço, tendência ao menor esforço, larga a vida, abandona a vida e vai como que eh, ao sabor dos acontecimentos. É? Tem gente que tem uh, tendência artística. Agora, veja bem: aquilo que você está fazendo hoje, que você está construindo na sua personalidade, eh, pode se tornar uma tendência numa existência seguinte, como nessa existência mesma. Por exemplo, se você começa a se habituar, a, habituar a estudar, não é? você coloca isso como uma coisa importante na sua vida. Aliás, lembrando, lá no Evangelho segundo o Espiritismo, quando. O Espírito da Verdade fala dos dois ensinamentos. Instruí-vos e amai-vos. E aí você pode pegar e falar, vou me instruir. Vou começar a construir um conhecimento em torno do Espiritismo e da vida através das leituras, dos estudos e colocar em ação no segundo ensinamento. E amai-vos, que quer dizer o seguinte, transformar esse conhecimento em prática do bem, não é? É uma decisão sua. Você pode quebrar uma rotina doentia da sua existência ou omissa de fazer sempre as mesmas coisas e muitas vezes que não trazem resultado, que não traz gratificação, por algo que você gera dentro de você uma esperança, uma expectativa positiva e que você sabe que isso está resultando num crescimento pessoal. Você pode criar eh, este hábito na sua existência a partir de agora. E pode mudar tudo o que está acontecendo. E isso vai ficar fixado em você como uma tendência, como uma aptidão que vai ap aparecer nas próximas existências, além de você se beneficiar nesta atual. Bom, o tema de hoje nós vamos eh, tirar do livro Temas da Vida e da Morte, do Manuel Filomeno de Miranda. Antes disso, aqui no Facebook, eu quero fazer, uh, compartilhar na minha página o programa para que as pessoas que, porventura, passarem por lá possam também acompanhar o programa. Então, vamos lá, fazer, compartilhar, publicar. E já está disponível, então, na minha página também uh, o programa. E você pode fazer pergunta pelo WhatsApp no telefone operadora 11 9 85 75 95 80 tá bem devagar quer outra vez 9 75 95 80 bom então vamos começar não é vamos refletir aí sobre as nossas tendências e aptidões aptidões nós podemos entender como capacidades então, nós trazemos de vidas passadas estas tendências. Tendência ao estudo, tendência à depressão, tendência a, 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 a não se esforçar. E trazemos aptidões também. Eh, habilidade de pintar, de escrever, de se comunicar. São várias conquistas que nós temos ao longo do, das vidas. É, ineg é inegável que os caracteres adquiridos são transmissíveis e que os filhos. Os descendentes em geral herdam de seus pais e ancestrais as características físicas. A morfologia, né, o, o corpo, as posturas e outros sinais de identificação. O mesmo não ocorrendo nas áreas psíquicas, psicológicas e emocional. E isso é muito importante para o indivíduo ter consciência que os aspectos psíquicos da sua vida, a sua cognição, os pensamentos, a forma de pensar, as emoções, é, não são heranças dos seus pais. Porque ele poderia dizer: eu sou tímido por causa do meu pai. Eu sou pessimista ou otimista por causa da influência parental. Não, você é assim por causa das suas. Conquistas ou deméritos que você traz. Agora, você pode ser influenciado pelos seus pais? Óbvio que sim. Um, um costume familiar é, não é uma coisa só sua, é, é algo que você aprendeu na família. Então, por exemplo, algumas pessoas aprendem é, antes de fazer a refeição fazer o, uma oração. É um aprendizado social. Você aprendeu na família. Não é? Agora, é, o mau humor que você possa apresentar por conta dessa oração, esse mau humor é seu, é uma coisa da sua personalidade de não saber lidar com algumas questões. Mas vamos aí aprofundar, mergulhar no psiquismo para que a gente possa entender. Eu estava conversando hoje com o Nando Garcia, é muito interessante, né? Na, a, a, a psicologia nos traz uma, uma ideia de ser humano muito legal muito bacana o estudo que ela faz aprofunda na psique humana no comportamento social familiar pessoal etc agora pensa no seguinte André Luiz nos informa que nós temos 200 mil anos de aquisição da consciência do, do, do estado psicológico desde o momento que nós atingimos a razão 200 mil anos de desenvolvimento psíquico é pouco segundo André Luiz mas para a nossa psicologia é muito grande. Porque, para a psicologia, a personalidade se forma a, a, a partir do momento que ela nasce, que o indivíduo se indiferencia, ele deixa de ser indiferente, né? É, ele se diferencia, ele deixa de ser igual à mãe e ele passa a ter a sua própria individualidade. Bom, a personalidade vai ser praticamente formada ali a partir do nascimento e toda a educação que ele vai receber através da socialização primária e secundária primária com a família e secundária com a sociedade. Isso dá quanto? 50 anos, 60 anos que uma personalidade se constitui? André Luiz está falando de 200 mil anos de desenvolvimento psíquico. Quantas personalidades carregamos dentro de nós? Quantas pessoas nós fomos ao longo desse processo evolutivo? Todo esse patrimônio está aqui dentro de nós, né? Então compreender essa grandeza que nós somos como centelhas divinas é, é algo extraordinário. E a, a nossa proposta é justamente mergulhar. As obras de Joana de Ângeles, Manuel Felomeno de Miranda, André Luiz, Emmanuel, Doutor Bezerra de Menezes, Herculano Pires, né? são Jorge Andréia, são autores que eu consulto constantemente, que estudam essa questão. E aqui Manuel Felomeno de Miranda, então, diz o seguinte: pais geniais e antepassados doutos. Não geram necessariamente filhos sábios tanto quanto artistas e guerreiros não procriam símiles. Né? Então, eh, se você é um pai super inteligente, uma mãe super inteligente, estudioso, etc., não quer dizer que você vai ter um filho que tenha a mesma capacidade cognitiva. Você, como estudante, como leitor, você vai influenciar os seus filhos que a leitura é uma coisa legal e eles podem pegar esse hábito, mas a inteligência não é herdada. Então, você pode ser inteligente e ter um filho com restrições cognitivas. Como você pode ser um pai com restrições cognitivas, com muitas dificuldades e ter um filho genial? Não é? Então, não é muito legal você saber. Que você é inteligente ou não por conta dos seus esforços pessoais? Não está a depender do seu pai e da sua mãe. Você agora pode decidir tomar um rumo totalmente diferente da sua vida. Você se debruçar em cima dos, da, da busca do conhecimento, de se conhecer, de melhorar a sua existência. É, seguindo lá o que diz lá no, no Livro dos Espíritos não é a finalidade da reencarnação estamos aqui para participar do programa Divino além das nossas provas expiações e crescimento estamos aqui para participar disso não fique alienado no seu mundo fechado dentro do, é, é, do seu claustro é, escondido do mundo o, o mundo aí está te ofertando as possibilidades de expandir tudo isso Certamente, a convivência e a educação, os hábitos e a disciplina modelam as personalidades dos descendentes, neles, plasmando, às vezes, pela violência emocional, características que parecem herdadas, sem que o ser traga, nas paisagens íntimas, essas habilidades ou determinações de igual forma homens incultos e viciosos não reproduzem vidas caóticas semelhantes exceto quando degenerescências físicas impõem limites e distúrbios de variada ordem quero pegar aqui o trecho anterior a convivência e a educação os hábitos e as disciplinas modelam as personalidades dos, dos descendentes quanto ao comportamento não quanto às qualidades psíquicas inteligência, ignorância, é, ser uma pessoa perquiridora, interessada no conhecimento, é, o, conquista moral, não é Isto já são coisas do próprio indivíduo que ele mesmo obteve através das experiências. Mesmo nos casos que se podem arrolar como decorrência da hereditariedade psicológica e moral, devemos levar em conta os fatores anteriores ao renascimento físico do ser. Né? Ele traz isso, é uma conquista anterior. Né? Você pode achar que foi ali é, copiado, modelado dos pais. Uma parte é, é, recebe a influência, é aprendida, outra parte é do indivíduo, a maior parte. O espírito é o um engenheiro da maquinaria fisiopsíquica físio é, é o corpo psíquica psíquico físico psíquico de que se vai utilizar na jornada humana ele é um engenheiro então por exemplo você pode nascer numa família que na hereditariedade na, na questão genética tenha uma doença degenerativa não é quando você reencarna você já traz essa predisposição não é? você não vai ser vítima da genética da biologia dos seus pais, você já traz isso no perispírito, porque precisa passar pela experiência, né? então seus pais vão ser, ser os facilitadores. É evidente que os processos da reencarnação se fazem mediante as leis de afinidade espiritual, é outra questão importante a observar. Né? É, você já viu aquele casal que um parece com o outro? Você fala, mas espera aí, eles não são irmão, é marido e mulher, e eles quase se parecem. É, isso é muita afinidade, é muita afinidade. E aí nós vemos a plasticidade do perispírito e do corpo físico, que o indivíduo começa a se moldar, ele começa a ganhar algumas características do outro, não é? tal afinidade que um tem com o outro. Olha que coisa interessante. Ah, eu lembro de de uma uma de uma. De uma de um estudo do Leon Denis, ele, ele, ele falava das marcas de nascença. É, então, por exemplo, eu lembro de um caso que uma mãe, ela viu um rato e ela se assustou muito e aquilo ficou impressionado. Ela ficou impressionada por aquilo. O bebê dela nasce com uma marca no corpo que parece um desenho de um rato. Ela imprimiu no corpo aquela imagem que Impressionou ela. Não é? Aí você também parte para outras reflexões. Quando você fica muito é, impressionado com alguma coisa, é, o, o poder que esta impressão tem sobre o seu organismo. Em casos de doença, por exemplo, algumas pessoas se impressionam muito com as doenças do outro, com medo que, de, de pegar também uma doença, e acaba facilitando o processo como no caso da saúde também. O indivíduo se acreditar curado, melhorado, o quanto que isso tem um poder de renovação interior. Então, deixa eu pegar aqui onde eu parei. É evidente que os processos da reencarnação se fazem mediante as leis da afinidade espiritual, por impositivos anteriores, o que ou seja, ligações anteriores, não é? Por isso, se eles têm afinidade, que eles conviveram anteriormente juntos. O que resulta em identificação e choques nos clãs, onde se reencontram seres simpáticos ou adversários que o berço volta a reunir. Então tem aquela pessoa que a conversa com ela flui, você gosta de estar perto dela sem precisar conversar, é uma coisa gostosa, muita afinidade. Diferente daquele outro que tem uma certa ojeriza, que é difícil, é custoso estar perto da pessoa, parece que você está sendo provocado, parece que você vai ser traído. Lembranças. Olha a interação passado e presente, passado e presente, constantemente. Não é? As marcas do passado, uma provável traição, perseguição, calúnia, seja lá o que foi, hoje você perto dessa pessoa sente essa coisa. Esse certo repúdio, um misto de, de, de querer se aproximar, de ser amigo e, ao mesmo tempo, de é, ficar aí é, de, de, na retranca, né? de guarda, porque parece que vai acontecer alguma coisa. Então, nós vivemos esses dois mundos e, mais do que isso, né? você pode ter uma terceira, uma quarta, uma quinta pessoa e, a, e, e nós temos vários sentimentos diante de tudo isso. Deixa eu só ver como que está aqui. Nós estamos com três minutos, é isso mesmo, três minutos, não é? é deixa eu ver se tem alguma pergunta. Aí eu tenho que atualizar, também atualizar, para ver se tem alguma colocação dos nossos ouvintes. Não, não tem. Eu não estou conseguindo acessar agora. Mas vamos adiante. Olha só. Em face dessa conjuntura, muitas das heranças se fazem naturais porque o clima vibratório impõe os condicionamentos e os programas indispensáveis na formação do corpo. O impositivo do perispírito sobre o corpo é muito grande. Né? É, digamos que ele é a forma, é a matriz do nosso corpo. As aptidões e tendências só raramente correspondem às leis da hereditariedade. Só raramente, especialmente hoje, quando as opções para a conduta e a ação se fazem um leque imenso de possibilidades, ensejando a identificação do homem com as suas próprias realidades. Então, assim, a, o, o leque de opções que você tem. De comportamentos, de conhecimentos, é muito grande. Não é? Tem muitos modelos sociais, é, tem muitos modelos na, na, nos meios de comunicação, nas redes sociais, onde nós podemos aprender muitas coisas. Então, realmente, é, não herdamos somente dos nossos pais as características pessoais. Bom, vamos entrar no, no intervalo, lembrando que o nosso WhatsApp é 9.

Eu estou sem. Bom, é... eu acho que eu já trouxe aqui para vocês do Facebook o livro Voltei. Aberto. É, o livro Voltei é um livro que eu recomendo, do Chico Xavier, do irmão Jacó. É, para quem ainda não recebeu essa recomendação, está aqui. É, esse livro aqui, o livro Nosso Lar. É, são livros que nos introduzem, que nos colocam em contato com a vida espiritual. Né? A ideia que nós tínhamos de vida, de vida espiritual é concretizada através das informações que estes benfeitores espirituais trazem. O livro Nosso Lar e esse livro é, Voltei. E o, o irmão Jacó, do livro Voltei, ele lê os livros do André Luiz. Então, quando ele chegou na vida espiritual, ele já tinha conhecimento, ele era espírita, ele era. É, ele parece que era diretor da Federação Espírita Brasileira. Mesmo sabendo de tudo que André Luiz trazia de informação, ele ficou deslumbrado ante a realidade da vida espiritual. Né? André Luiz vai dizer que ele pôde falar só algumas coisas no livro Nosso Lar, não é tudo. Então nós temos uma ideia do que é a vida espiritual, mas ainda não é tudo. E aí vai graduando os conhecimentos, como na sequência, depois do livro Nosso Lar vem Os Mensageiros, Missionários da Luz, Obreiros da Vida Eterna, Libertação e assim sucessivamente. Gente, leia esse livro. Aí nós começamos a entender a nossa personalidade e a família, o grupo social, a relação que existe entre passado e presente, como se conjugam. É, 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 o tempo, né? O, o tempo passado e presente, como está, está tudo relacionado. Então, tá aí uma, uma boa sugestão para você é, pesquisar nesses livros desses benfeitores espirituais. Estamos para voltar. Deixa eu ver aqui onde que eu parei. Ok. Ok. Muito bem, hoje continuando a estudar o livro Temas da Vida e da Morte do Manuel Filomeno de Miranda falando de tendências e aptidões e aqui ele vai dizer no passado a falta de comunicação de massa a ausência de contatos sociais imprimiam como tendências o que era hábitos dos, grupa, dos grupamentos familiares que impunham nos nascituros e crianças, um roteiro de realizações que se lhes incorporava, eh, se incorporava em positivo, difícil de, evitar, de ser evitado. Primeiro, que a gente não tem eh, um, várias opções né, de escolher aquilo que se afiniza mais conosco, quais são as nossas tendências. Às vezes vai encontrar num tio, num avô, num primo distante, eh, uma sintonia. É mais do que os nossos pais ou podemos ter essa sintonia com os nossos pais de qualquer jeito no passado esses modelos eram impositivos eram onipresentes né? você estava ali de frente a, a, a esses modelos como seu pai se comporta como que ele trata a sua mãe os vizinhos o trabalho tudo isso nós vamos incorporando a mesma coisa nossa mãe como que ela lida com os parentes. Então você imagina: o filho escuta, toca o telefone, a mãe fala, se for para mim, fala que eu não estou. É um aprendizado. O pai chega do trabalho e começa a falar mal do empregador. É um aprendizado. E a criança vai modelando isso, ela vai aprendendo. Hoje você tem muitas opções nos meios de comunicação, né? principalmente nas redes sociais. Então, você vai encontrar os comportamentos mais diversos, pessoas que têm afinidade com você com você ideologicamente, e aí você começa, então, eh, eh, a ter opções. Né? Eh, e o Espiritismo mostra para nós, por exemplo, que o modelo do homem integral é Jesus. Temos outros exemplos de conduta eh, cristã, conforme propôs Jesus, como Chico Xavier. Está né? aí o Chico Xavier, o Divaldo Pereira Franco, com 90 anos de idade, Dando palestras no mundo inteiro. Bom, não obstante, as exceções demonstram nos gênios, como nos idiotas, a independência dos, do reencarnante em relação às matrizes genéticas. Não é? É, você vê, às vezes, uma família desestruturada, perturbada, que sai muitas brigas, as pessoas mal se toleram nasce alguém lá que vem colocar ordem, vem colocar ordem, alguém totalmente oposto daquela conduta familiar. Então o indivíduo vem abrandar, vem aproximar as pessoas através dele. Ele, ele agrega, né? Então você veja que não é, ele ele não nasceu daquela linhagem. Ele nasceu fisicamente, mas espiritualmente é outra coisa, é né? outra história. Eis por que que as tendências, as aptidões humanas, sem descartar-se as contribuições dos genes e cromossomas, procedem das experiências do passado em que o espírito armazenou valores que lhe pesam na economia evolutiva como poderosos plasmadores da personalidade, da inclinação para um, para um como para a outra área do conhecimento. Para a vivência de, da virtude ou do ódio. O indivíduo traz essa inclinação, conquista pessoal. Não é? Eu lembro de uma colocação de André Luiz, no livro Me parece que Evolução em Dois Mundos, que ele fala da influência dos pais sobre os filhos. Para a psicologia, essa influência é evidente, é patente. Não é? Porque a, a criança vive o dia a dia ali com os pais. Aquilo que eu estava citando, dos pais terem uma conduta, às vezes, é, é, incoerentes, não é? a criança vai pegando tudo aquilo lá. Mas é, existe também uma crença de que muitas vezes os filhos são o resultado dessa influência parental dos pais. É, e aí a gente poderia dizer que, de alguma forma, a criança é uma vítima. Não é? Ela foi socializada num grupo inamistoso e acaba tendo uma conduta correspondente. Nesse livro de André Luiz ele vai dizer que a criança assimila dos pais. Se ela criança tiver uma conduta moral igual ou inferior à dos pais, aí eles assimilam tudo que os pais transmitem. Se a criança tiver uma conduta moral acima da moral dos pais, ela não assimila. Isso quer dizer o quê? Quer dizer que a ideia da criança que recebeu a influência dos pais e se diz vítima porque ela não, ela não escolheu ter aquilo como modelo, não é verdade. Ela assimilou porque tem sintonia com eles. Porque tem um, um, um grau de evolução moral igual ou inferior ao deles. Por isso que assimila. Porque se a criança tivesse uma condição moral superior, ela filtra as informações. É a mesma coisa hoje. Alguém chega para você e fala uma série de coisas que não correspondem com seus valores morais. Você engole aquilo? Não, você filtra, não aceito. Não concordo com essa ideia. Então você tem capacidade de se defender, de não introjetar aquelas informações. Percebe? Por que você tem essa capacidade? diante das suas experiências, da sua vivência, os seus conhecimentos. Tudo isso foi criando condições eh, no qual você tem defesas pessoais, capacidades de contra-argumentar né, aquilo que se contrapõe aos seus valores. A mesma coisa a criança, ela não é vítima. O estado de inferioridade ou superioridade é que vai ditar a, as regras, não é? Não é a sua influência. Então a gente não pode dizer que é resultado dos pais. As coisas que você assimilou, você também escolheu. Se um pai ficou o tempo todo se, te subestimando, ah, você nunca vai dar certo em nenhuma profissão, ah, você não dá certo para os estudos, ah, você não é muito inteligente, e você aceitar, você está escolhendo aceitar. Não é? Uma criança. Às vezes ela não tem condições de refutar, mas se ela tiver um desenvolvimento eh, significativo, existe um, um, uma condição interna que ela não assimila aquilo como verdade. porque ela como espírito, ela sabe que o que o pai está falando não é verdade. Né? Então, você como adulto que consegue então refutar aquilo que não corresponde aos seus valores é por causa das suas conquistas. Né? E, e, e trazendo isso para a nossa atualidade, nós precisamos desenvolver cada vez mais capacidades de saber avaliar aquilo que os outros trazem para nós, aquilo que a ideologia dominante oferece né? como reflexão, como conduta. Então, por exemplo, o, eh, o Eric Fromm, eh, que é um psicanalista, ele é um sociólogo psicanalista, ele fala que muitas vezes nós temos comportamentos baseados no consenso social. Se a maioria faz uma coisa, nós achamos que é normal, é consenso. O consenso não quer dizer que está certo, porque a maioria bebe e não quer dizer que é bom. Não é? Então nós temos que nos precaver contra isso. A pressão social é muito grande. E agora, nós, como espíritas, sabemos também que existe uma pressão extrafísica. Uma sociedade eh, complexa, espiritual, que ombreia, que se relaciona estreitamente com a nossa sociedade intrafísica, que nos influencia e os influenciamos. Não é? Então, você pode eh, eh, escutar uma propaganda na televisão que vai mexer na sua cabeça, mas você pode refutar. Não, não aceito. Do mesmo modo, um espírito chega na sua cabeça e começa a colocar coisas na sua cabeça ele começa a te induzir né é, você não é importante você é desinteressante ninguém gosta de você se você entrar nesse barco você está lá se colocando para baixo se sentindo sem importância gerando angústia começando a beber a usar é, é, drogas para sair da angústia opa não espera aí se você tem conhece o espiritismo você fala não espera essa ideia não é minha isso é uma influência espiritual. E eu lembro And, uh, uh, Allan Kardec, lá no, no livro dos Médiuns, ele falando que quando você percebe que o Espírito está querendo te induzir, você conversar com ele. Não, você não vai me induzir, não. Não aceito essas ideias que você está colocando. né Nós não podemos ter medo, porque o medo entra em sintonia com ele. Nós temos que ter fé em Deus. Não, eu confio nos benfeitores. Eu sei que eu estou eh, protegido, eu sei que eu estou fazendo bem, não tem motivo para eu entrar nessa sintonia, para eu acolher essas ideias. Então, nós eh, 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 compartilhamos eh, a, a nossa existência com essa sociedade extrafísica também, não é? E eles conosco. Gente, quantas pessoas desencarnadas, parentes nossos, que às vezes nós estamos lá na mesa. Almoçando, jantando, tem o desencarnado sentado lá que continua com os velhos vícios, as tendências. Né? Ele não se desligou da casa, ele continua lá. A mulher, o, o marido vai dormir, ficou viúva ou viúva, e o desencarnado ou a desencarnada está lá na cama. E muitas vezes é o um encarnado que fica chamando, que saudade. É claro que sente saudade, tem que fazer o luto, né? tem que fazer o luto, tem um tempo para lidar com isso e começar a esquecer. mas tem gente que fica alimentando, fica chamando. Então é a obsessão de encarnado para desencarnado. Quando o marido ou a esposa está chamando o, o desencarnado ou a desencarnada, tá obsediando. e às vezes a pessoa não tem conhecimento suficiente, também está muito apegado à família e não consegue sair lá de casa. André Luiz fala isso, mostra, por isso que eu estava falando aqui da leitura, das leituras de André Luiz. Ele fala de uma família que tem lá é, o, o, um dos, dos familiares desencarnados, está toda a família reunida comendo, e ele está lá. E fora outros desencarnados que ficam dando palpite lá, que fica se intrometendo nas questões da, da casa. São os hábitos que nós adquirimos. Bom, vamos ver onde nós paramos aqui. É, como telefone, estamos com alguém ligando para nós. Quem que é? Pode falar. É, eu eu me meu nome por fim eu falei, mas tudo bem. É, eu queria saber se que você você me desse uma luz. Eu sou sempre fui espírita e sempre leio e procuro praticar os mandamentos de Cristo e eu sou, tenho 25 anos de casada e assim que eu casei não, era, não posso dizer que era, tinha uma, uma boa harmonia Sim. quando os, os pais eram vivos, os pais dele Eu pensei que eu era infeliz, agora que eu vejo que eu, que eu era feliz e não sabia. E por que agora? Um Porque eu tenho um filho especial, autista. Mas só um minutinho, por que agora que você descobriu que era feliz e não sabia? Por quê? Porque agora que eu estou vivendo um, um, um momento assim, sem proteção. Mas vocês não estão eu... juntos mais? Vivendo, debaixo do mesmo teto. Sim. Mas só que eu não, meu problema não é só com ele, é com mais parentes que moram no mesmo, no mesmo terreno e ao lado moram os familiares e eu não tenho ninguém da minha família ao, ao meu redor e, e, e eu sofro muitas perseguições a vida está difícil eu não sei não tenho com quem contar porque a família quando os pais morrem, minha mãe já não responde mais por si. Meu pai é falecido. Então elas não veem o que se passa. E nem eu passo como assim... Quem é ele deve ser alucinações, o que eu comento? O seu marido não escuta você? Não. Não. Existe um fato aí que eu não. não eu é, posso descrever deixa... existe um, um triângulo aí entre ele e e o, as pe a, a pessoa as pessoas família no mesmo terreno ok e essa noite foi terrível eu não dormi porque é, fazem coisas que era para tirar meu sono mesmo e eu fico me perguntando até que ponto uma pessoa ela consegue, é, não tem um, um amor nem pelo filho, nem pela... O ser humano não consegue nem valorizar mas, nada do seu Mas, mas quem, 20, que, quem que faz anos. isso? Mas quem que faz isso? É seu marido? Oi? Quem que faz essas coisas para você não dormir? É seu marido? Meu marido, mais os, a vizinhança, mais os parentes. A vizinhança também faz barulho para você não dormir? Também. Olha, é, é, deixa eu deixa eu falar um pouquinho com você. Você faz tratamento espiritual? Ah, eu não tenho. Eu tenho, eu tenho parço e agora está dificultando eu sair. Eu frequentei muito tempo as casas do André Luiz, né? Aí. Eu, eu já uma vez que eu chamei, eu não podia, eu chamei eles vieram fazer o evangelho aqui no lar. Aí eu estava me sentindo muito assim, é, sozinha. Então eu atendi os, as testemunhas de Jeová, independente da, da religião, eu pego aquilo que me serve. Uhum. Né? Porque. E mesmo assim, isso foi o, o pivô da... porque eu sofri ontem, né? Porque eu tinha comentado. O que, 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 que eu tenho que fazer para melhorar a nossa situação? Eu falei assim, é a, é a, é a pessoal que está vindo de quinta-feira? Se for isso, a gente resolve, né? Mas não responde. Ele é, só fica... Ele é muito reservado, só eu que falo, fica um é monólogo. E foi isso mesmo. Olha, e hoje de manhã eu falei para ele, eu falei assim: Eu não te disse que se fosse isso que estivesse incomodando você, você falaria para mim? Ele falou assim: Que ele, a religião é o okay. quê? Quem é Jeová? Eu falei assim: No ensinamento, de Jeová é o pai de Jesus ele falou assim eu não quero de forma nenhuma eles aqui ok mas olha só o nosso tempo está acabando é, veja bem é, talvez o, o recado que tenha que ser dado é de você não esquecer realmente de Deus de você procurar ajuda espiritual na religião que você se der bem para você ter conforto e saber lidar com o que está acontecendo não é é, tem algum motivo de você estar nessa família? Não quer dizer que você tenha que se submeter a tudo que fazem se estão te prejudicando de alguma forma. Talvez você tenha que comunicar isso com algumas pessoas. Seria bom nas religiões, na religião que você está frequentando, você obter alguma interação e colocar mais claramente o que está acontecendo, para a pessoa saber te orientar e você sentir o conforto que tem alguém te ajudando. Né? Não dá para eu aqui. É, é, falar, porque está faltando elementos. Né? Então, me parece que um primeiro momento para você buscar respostas e conforto é na religião. É, peça orientação para alguém que possa te ajudar para você saber se, como se conduzir. Agora, veja bem, é, em toda família tem as, uh, tem as dificuldades, tem as, as discordâncias, tem as brigas, ainda, infelizmente, tem situações desagradáveis que acontecem que ainda faz parte do nosso quadro reencarnatório, né A gente tem que aprender a suportar um pouco algumas coisas é, que, que às vezes é difícil, a falta de comunicação, um comportamento mais duro de uma pessoa, etc, sem que isso se torne em agressão, obviamente. Então se vale a do, do, da, da religião para você buscar orientação, tá bom? Aqui não dá para eu falar porque está faltando elementos. Muito obrigado a sua participação. Bom, continuando, olha só, gente: dramas e tragédias, crimes e ações nefandos que passaram ignorados ou não justiçados pelos códigos humanos, convertem-se em processos psicopatológicos que se manifestam em forma de desequilíbrio no indivíduo sem que haja fatores ancestrais que justifiquem o desconcerto. É, então, assim, nós podemos trazer é, tormentos do passado que vão se apresentar como transtornos, conflitos de personalidade que criamos no passado e que hoje reaparece como marcas psicológicas do indivíduo, como também aquilo que fazemos hoje, isso decorrente do nosso comportamento. Podemos trazer alterações psíquicas, é claro que sim. Por exemplo, você entra num relacionamento muito conturbado, onde vocês brigam o tempo todo, se agridem, se ofendem, e isso vai trazendo alterações psíquicas, é óbvio, né? O indivíduo vai se sentindo, angusti se sentindo angustiado, irritado, é, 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 sem, sem paciência nenhuma, né? Então, é, todo esse, esse tormento decorrente da relação vai alterando o indivíduo de tal forma que ele perde o equilíbrio. Ele perde o equilíbrio, ele perde a sensatez? Né? É, agora, o passado pode facilitar isso, pode facilitar. o indivíduo já traz a tendência ah, a se exasperar, por exemplo, com qualquer contradição, com qualquer eh, oposição que ele se depare. Né? Então, tem essa suscetibilidade da personalidade também, que é importante prestar atenção. Do mesmo modo, à medida que nós nos fortalecemos, como diz a psicologia, o fortalecimento do ego, onde o indivíduo ele gerencia a sua própria existência, né? ele, ele aprende a lidar com a, os revéses, com as oposições que ele encontra, tanto na área profissional, pessoal, eh, familiar... Dos amigos, etc. Quando o ego vai se estruturando de forma a enfrentar as situações sem belicosidade, ele vai é, criando condições, capacidades de saber gerir a sua própria existência. Não, é? não quer dizer que não haja quedas, dificuldades, etc. Tudo isso ainda faz parte do pacote é, é, da nossa existência, da, da condição de planeta que nós é, estamos. Bom, o programa está chegando ao fim, deixa eu ver aqui quanto tempo nós temos, acho que é um minuto. O livro que estudamos é Temas da Vida e da Morte, do Manuel Filomeno de Miranda, psicografado pelo Divaldo. Muito, ele, é, ele é bastante profundo no, na questão do, do estudo da psique e da espiritualidade. Bom, quem quiser falar comigo pode ligar no 16, 16. Tenham uma boa semana, boas reflexões. Construa comportamentos novos, éticos, eh, construtivos, positivos, para que eles se transformem em tendências e aptidões na próxima vida e nesta vida mesmo que nós estamos vivendo. Um abraço a todos. Você ouviu Desafios e Soluções.